provar diferentes miojos aqui de Portugal. Nós encontramos um realmente direto da China, que é este aqui. Então a gente teve a ideia de encontrar outros tipos de miojos no supermercado, que são estes outros que eu vou mostrar para vocês, pra gente ver então e provar, enfim, coisas diferentes para mostrar para vocês. Esse primeiro aqui, ele é o tradicional, o normal, que vende no supermercado mesmo, de sabor galinha, né, sabor frango. Esse aqui é um yakisoba clássico da Nissin. Não sei se vocês conseguem ver aí. Este aqui é um de marshmallow, eu ia dizer de novo. Um de mushroom, de cogumelo. Esse aqui é um outro yakisoba que eu estava com muita vontade de provar, que é da Maggi, com curry. E este é da Nissin também. Então esses foram feitos em Portugal. Esse aqui foi feito... Esse aqui é chinês, esse aqui é português. Então vamos começar? Acho que primeiro comer o clássico para poder comparar. Tá aqui no meio. Então vamos primeiro pro clássico, que é esse aqui de flango. Bom, agora vamos pro soba classic. Bem sem gosto. Achei bonzinho, mas achei muito doce. Achei sem gosto. É? É, quase não tinha gosto de nada assim. É. Achei bonzinho, mas muito doce. Vamos pro de cogumelos. Muito bom. Mas não tem gosto de cogumelo. Um pouquinho. Muito pouco. E de um cogumelinho que eu gosto. É que é cogumelo e ervas, então... É, eu senti mais o gosto de erva aqui nesse. Próximo, então, é o yakisoba curry. Esse aqui é muito clássico, gosto de coisa chinesa. Esse aqui me lembra. Não gostei. Um restaurante que eu ia com a mãe, um restaurante chinês que tinha no centro de Porto Alegre, que a gente comia aquelas trouxinhas com essas coisinhas dentro. Agora vamos pra este aqui, que é esse é feito em na Hungria. É da Nissin também e é de galinha também. Esse tem muito mais gosto de galinha. Esse é mais forte do que o normal. E agora o tão esperado, que veio da China mesmo. Eu vou comer com o garfo que veio junto. É tipo cup noodle, sabe? Apimentado? Não. É apimentadinho. Todos são apimentados aqui. Não tem um miojo que não seja apimentado. Pra mim é bom ser apimentado porque eu gosto. É. A massa fica meio sem gosto. Também. Mais um molinho. Agora eu tô comendo um pouquinho de cada um de novo pra ver o ranking. Eu sou do clássico. Eu gosto mais dos clássicos. Essas coisas muito... que inventam muito eu não... Diferente. É, não. Então eu gostei mais do yakisoba de curry da Maggi, que ele é super gostinho de japa de China, sei lá. É muito bom, assim, parece que eu tô comendo num restaurante japonês, chinês. E esse aqui parece cup noodles, assim, eu gosto bastante do gostinho, tem mais pimenta, o que me agrada também. E esse aqui é o clássico de galinha. O que a gente comprava sempre lá no Brasil era de galinha caipira. Que era mais gosto de galinha ainda, né? Então... Minha boca tá queimando, alguma coisa tá me ardendo muito. Esse aqui, coitado, foi o renegado. Mas eu posso comer esse aqui e tu come esses aí, então. Pra mim, foi o tradicional, então, daqui, que é aquele normalzinho, que não tem nada, é só de galinha mesmo. Em primeiro. É bom. Segundo lugar, ficou este da Nissin. Que também é galinha, mas ele tem algumas coisinhas a mais. E o gosto é bem mais forte também. Mas
Não é só porque é mais forte que é mais um pouco melhor. É. Mas não é forte pro galinha caipira. É. É forte pra alguma coisa estranha. Então é o primeiro este, o segundo este e o terceiro é este que me surpreendeu. Que era de cogumelo, eu não gosto de cogumelo. Ele disse que nem ia comer esse. Mas é bom, quer dizer, não tem gosto de cogumelo. É, é bem suave. Gostinho de erva. Eu prefiro esse que não tem muito gosto do que esses que tem ou muita pimenta, ou não tem gosto, ou tem muita... Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que nós decidimos experimentar diferentes miojos aí com vocês. Miojo era uma coisa que a gente sempre comia no Brasil, e aqui não é tanto, porque não é tão barato aqui como era no Brasil. Às vezes a gente achava por 40 centavos, né? 50 centavos lá no Brasil. Não é tão barato, a gente acaba comprando outras coisas. Até porque também eu comia muito miojo porque não era apimentado, né? O miojo do Brasil é bem boa, assim, ela é mais cremosa, essa aqui é muito mais seca, ela é muito mais... sente, ou ela se tem muita água, ela fica muito aguada, ou pouca água, ela fica muito seca, ela não fica cremosinha. E também elas todas têm gosto de pimenta, todas levam pimenta aqui, praticamente todas as miojos que eu comi tem pimenta, tem um gostinho de pimenta, isso não me agrada muito também. E eu gosto, então... Mas a gente acaba não comendo muito, mas a gente aproveitou que fazia um tempinho que a gente não comia, tava com saudade, achamos esse aqui diferente e resolvemos experimentar em vídeo pra vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like aqui embaixo, se inscrevam no canal que é muito importante pra desenvolver meu trabalho. Além disso, deem sugestões de comidas diferentes que vocês querem que a gente prove aqui. A gente já provou Pringles, já provou doces assim diferentes, chocolates, balas, enfim, até doces da Páscoa também. E eu sempre estou ligada nas sugestões de vocês, sempre tento fazer o que vocês me falam aqui nos vídeos. E é isso. Então tá, pessoal, até a próxima. Tchau!